welcome. Straight into our headline story. Georgia tonight. NATO out. Pax Armada in. Is the NATO alliance shifting to a new position? Or is NATO collapsing? Pax Online's peaceful expansion ends. What comes next? It's not diplomacy. On the ridgeline, that is not out. Ordering us to leave the area. NATO's Secretary General called for calm dialogue. Pax Armada. Force is how we keep the peace. Hours left. In what some are calling a prelude. If Georgia is just the start, where does this end? Forças inimigas estão na cola e a gente sendo reposicionado. Murphy, atualização do comando regional, chefe. Podiam atualizar para expulsem a merda da Pax Armata pra longe daqui. A Pax não é a inimiga, dei os briefings. O comando podia achar uns inimigos. Evacuar servidores não é trabalho pra Raiders. Capacidades ofensivas cibernéticas, Blake. Programas confidenciais. E devia ler igual Martinez pra parar de reclamar sobre a Geórgia errada. Vamos ver o que o comando quer. Mano, que besteira. A gente montou todas essas defesas cibernéticas. E aí a Geórgia diz, podem sair, vamos dar a base pra Pax Armata. E aí a OTAN só pega e aceita? Isso é política. A OTAN não quer brigar com o pior GMP da Europa. Já a gente quer. Olha, eu adoraria dar uma lição na Pax. Mas se ficar aqui e for começar a Terceira Guerra, não quero tanto, não. Talvez o comando tenha um plano. Se protejam! É ataque! Posições defensivas brasileiras já! Estamos chegando mais. Só mais umas horas, a voz já tá dominada de qualquer jeito. A explicação vai esperar! Bora! Preciso de cobertura! Tô recarregando! Vamos! Junto comigo! Continua se movendo, Blake! Conseguimos! Vai ter mais! Ganhamos um respiro! Vamos entrar! Eu tô bem! O hangar já era, mas a carona chegou! É o Berkeley! Tudo bem, mano? Eu tô legal! A Pax tá focada na base, mas a nossa missão não mudou! Vamos proteger os servidores! A gente tem que assegurar o local 2 pra Pax não assumir o controle! Vamos ter caminho no tiro! Armas a postos! Controle à frente!
Acha um caminho! O que você acha que eu tô tentando fazer? Jackson, responda! Martif na escuta. O que foi? Cadê a comandante? Ela já era. Você e seus franco-atiradores, posicionem no local 2 e vigiem. Certo, Tempest. Lightning, aqui é Tempest. Aguardar por ataques de precisão. Ainda dá pra vencer. Cuidado, Tempest. Veículos blindados à frente. Tá, porra! Berkeley, tira a gente da estrada! Que barulheira infernal! Ele vai aguentar. E se a parte estiver ouvindo, ia ser igual ter uma sirene ligada. Certo, pode parar aqui. Vemos vocês. Estamos logo acima. Berkeley, verifica se tem mais sobreviventes. Entendido, contanto que essa lata velha se mantém inteira. Adiós. Boa sorte. Munição, reabasteça. Munição, reabasteça. Recuperei uma dog tag. Murphy, fico feliz que conseguiram. Igualmente, Jackson. Como estamos? Artilharia e veículos da Pax logo abaixo. Lightning está contendo reforços da Pax, mas há uma janela para recebermos suporte aéreo. Você é o controlador aéreo, certo? Isso aí. Vamos afastar as forças inimigas dos nossos servidores. Você tem um designador laser pronto? Tá legal. É hora para um ataque surpresa. Lightning 1, aqui é Tempest falando. Alvos na mira para um ataque aéreo. Câmbio. Entendido. Laser ativo. Marcando. Fixado. Fixado. Confirme que não há forças aliadas na área. Confirmado. Pode iniciar a missão. Câmbio. Lançando agora. Já era, Martinez. Jatos. Venderam jatos pra Pax. Jackson, nos dê cobertura. Estamos indo pro local 2. Estamos indo pra onde? Não dá pra evacuar os servidores sob esse fogo todo. E não podemos deixar a Pax pôr as mãos neles. Vamos destruir os servidores antes que comprometam a OTAN. Puta merda. Temos C4 bastante pra acabar com o local 2 e deixar a Pax com as mãos abanando. Alguma colocação? É um plano. É o plano perfeito. Porque vencendo ou perdendo, o Murphy vai estar na merda por isso. Comecem a disparar. Hostil chegando ao local 2. Granada! Protejo! Duke 1-1, Tempest falando. Precisaremos ser evacuados do local 2 em breve. Ok, Tempest. Preciso dar uma volta para despistar aeronaves inimigas. Certo. Se aproxima quando puder.
coisa que possamos usar, certo? Temos unidades inimigas lá embaixo! Ao sudoeste! Alto! Distância! Em movimento! Perdendo a briga. Recarregando! Unidade inimiga com cobertura. A Pax tentou bloquear a entrada. Não se esforçaram muito. Munição, reabasteça. Tô com você, chefe. Tudo limpo. Não acredito que ainda estavam construindo isso. Eu descia, queria mais atrás. Ok. A gente não sabe o que tem aqui. Sem movimentação. Luzes acesas. Atenção. A comandante disse que a Pax ia assumir o controle e não trazer toda uma divisão blindada. Ei, aqui não. Deviam estar trabalhando na evacuação do servidor. E a Pax pegou todo mundo de surpresa. Munição ali! Avançar. A Pax saiu na frente. Babacas estavam se estabelecendo. Vamos logo. Os C4 nas colunas de apoio vão derrubar o lugar inteiro. Precisamos de mais C4. Vamos lá. Entendi. Aqui é Duke 1-1 pra Tempest. Parece limpo. Chegando ao local 2. Entendido, Duke 1-1. Encontra a gente no telhado. Cuidado com a cabeça. Te dou cobertura. Jackson pra Tempest. Tenho visão pro local 2. Tem forças terrestres da Pax se juntando. Limpo! Limpo desse lado. Mais colunas de apoio. Plantem nelas também. Entendi. Vamos pro telhado pra evacuação. Daí explodimos isso tudo. Vi a Pax colocando uma corda de rabel no pulso do elevador. Vamos lá. Ei, acha que consegue usar a corda, Armstrong? O que você conseguir, eu consigo. Jackson, seu pessoal tá perto. Vamos correr pra evacuação, mas vai ser difícil. Se protejam, Tempest. Limpo adiante! Limpo! Tempest, vocês têm reforços da Pax subindo. Estão espertos pra gente, não conseguimos pegar todos. Entendido. Evacuação chegando. Vamos segurar. Ah, porra, Murphy! Você tá querendo que a gente dê uma de heróis? Só conto se você contar. Tempest, preparem-se! Franco atirador! Atrás! Teto! Acima! Franco atirador fora da luta! Mais a caminho!
granada de fragmentação! Franco atirador neutralizado. Blake precisa de ajuda médica! Não vou embora, não! Me dá cobertura! Recarregando! Não terminamos aqui! Foco! É uma trégua, mas não vai durar muito. Mandando uma granada de fragmentação! Não tem munição! Recarregando! Vamos, fuzileiros! A C4 ainda tá quente! Preciso de ajuda médica! Você me salvou! Vamos sem tempo! Eles também! Isso aí! Foi cheio! Olha isso! Vão me mandar pagar pelos servidores? A conta vai ser alta. Meu Deus. Isso é coisa nível artigo 5º. Que vantagem tecnológica vale isso? Tem alguma coisa estranha. A OTAN tem que liberar a gente nessa. Quero respostas. A OTAN tá perdendo aliados todo dia, Murphy. Se conseguirmos a verdade, vão querer ouvir? Defesa, míssil a caminho! Não corre! Segura! Núcleo 1, atendido! Desgovernado! Hora de combate! Núcleo 1, tá caindo! Vem! Impacto iminente! Blake, você tá bem? Ainda posso atirar. Armstrong! Martinez! Acho que eu quebrei a perna, mas ainda tô aqui. Armstrong, fala comigo! A gente conseguiu. Tem mais chegando. Ah, porra, estão cercando a gente. Aqui é Tempest, 1-2. Temos aliados na área. Precisamos de evacuação imediata. Alguma estação? Murphy, qual é o plano? Espírito inquebrantável. Esse é o lema que nos guia. Se acaba aqui, vou cair lutando. Cuidem um dos outros. Não importa como vai acabar. Foi uma honra. Sempre fiéis? Sempre! Vamos nessa. Preparar para defender. Mandem eles pro inferno.
paguei caro! Que merda! E vai se fuder! Não! Que porra! Sem retirada! Resistam! Travis! Não! Não, você tá bem! É como antes! Blake! Martinez! Logo a gente se encontra. Esperem por mim. Vamos! Ei, calma. Você tá bem, a gente tem que ir, tá? Vamos lá, vamos lá! Tá seguro agora. Ninguém mais conseguiu? Sou eu.